Este fim de semana, Paulina Rubio vive um momento complicado sobre a Wesneria Old Hall Palace de Los Deportes, onde alternou seu espetáculo com Belinda e Y. Marta Sanchez. Lalamada, Chica Dourada, abriu o espetáculo titulado Ídolos 2.0, pero é o instante em que começou a sonar La Canción 1000, se mostrou confundida por supostos problemas técnicos Y ouvido a parte de la letra de la misma. Segundo se informou ao programa, oi, los problemas de la cantante sobre la tarima se dieron porque ela não ligou a ensaiar previo a la apresentação de su show em el recinto. Asimismo, lamo la atención que Paulina no se sumara ao resto de la cantantes como esperaba el público para cerrar el espectáculo. Gracias arroba Belinda Pop por compartir este momento tem lindo com tu gran canción, Rusin Grávida. Galeria de Glamour.